inútil. Senhor. Tá. É que eu queria que você fizesse uma pesquisa de jurisprudência nos sites do STJ e do STF. Tá aqui, ó. Tá ok. Daqui a pouquinho eu entrego pro senhor. Obrigado. Por nada. E Duda, que cara é essa? Você tá doente? Não, é insônia. Faz 2 dias que eu não durmo. Tem uma dica ótima pra quem tem insônia. Toma um vinhozinho antes de dormir, você vai ver se vai acordar amanhã mó bem. Ah, então é assim que surge o seu alcoolismo? Não quer dizer que eu seja alcoólatra. É que eu gosto de um vinhozinho, vai. Quem é que não gosta? Todo mundo gosta de um vinhozinho. Sua careta. Ô, compra o meu livro aí, você vai gostar. É sobre o quê mesmo? É a história de um anestesista que o cara se revolta e ele começa a dopar geral, entendeu? Ele quer botar mesmo todo mundo pra dormir. Compra aí, você vai gostar, pra ajudar teu brother. Pô, meu lançamento, meu livro. Quanto é que tá? Ó, R$20 na minha mão, pra você que é minha amiga. Bom, eu não tenho esse dinheiro agora, mas talvez amanhã... Ô, ei. Ei. Foi? Nada. Ah, essa insônia tá me deixando com alucinação. Ih, Duda, pede pro chefe pra ir embora. Amanhã você vai estar muito pior se ficar aqui. Vou fazer isso. Pô, me diz uma coisa. Você tem notícia se a Dani já leu meu livro? Não, por quê? Ah, porque eu dei uma cópia pra ela faz uma semana. Até hoje não me disse nada, se gostou, se leu, nada. Ah, às vezes ela não leu. Pergunta pra ela. Vai que ela não leu. Esqueceu, sei lá. Boa. Valeu. Ah, não cria muita expectativa, porque ela não é pro teu bico. Ah, vai te catar, sua ciumenta. Oi, Dani. Oi, Marcos. Tudo bem? Tudo bom? Tudo. Tá precisando de alguma coisa? Na verdade, não. Eu só vim te perguntar se você chegou a ler meu livro. Ah, li sim, claro. E? Gostei! Ah, você gostou? Gostou ou você gostou mais ou menos? Posso ser sincera? Claro, manda bala. Eu acho assim, o começo tá muito bacana. Mas assim, quando chega, vai, na página 50, eu acho que ficou um pouco confuso, sabe? Eu fiquei um pouco entediada, sabe? Sei. Mas eu li até o final. Eu só achei que assim, ele foi se perdendo um pouco. E tá na história de que o anestesista foi possuído por espírito. Acho que não colou muito isso. Não sei também se é porque eu não acredito nessas coisas, mas... Ai, eu não gostei do final. Você pensa em fazer alguma continuação? É, na verdade, essa era a ideia. Mas também, sei lá. Ah, mas enfim, o começo tá muito legal. Ah, parabéns, Marcos. Obrigado. Ah, imagina. Valeu. Valeu mesmo. Imagina, que isso? E aí, falou com ela? É, falei. Pelo visto ela não leu ainda, né? Ah, relaxa, normal. Pior que leu. E ela criticou praticamente todo o meu trabalho. A Dani? E que moral ela tem pra fazer alguma crítica literária? Pô, secretariazinha, relaxa. Não fala assim, ela é atriz também, sabia? Você tá com ciúmes. Dobra a língua pra falar dela. Professor Júlio, não sabia que o senhor já tinha chegado. Vai, Eduarda, tudo bem? Tudo bem, sim. Tirando a minha insônia que está acabando comigo. Insônia? É.
Nada mais comum aos estagiários. Mas prepare-se. As coisas ficam piores quando a gente se torna advogado. Eduarda, você sabe dizer se o Dr. Matheus já chegou? Sim, ele já chegou. Está na sala dele. Você pode ligar no ramal dele e pedir para ele dar um pulo na minha sala? Claro, meu sim. Obrigado. Doutor Júlio, o senhor mandou me chamar? Cadê esse, Matheus? Sente-se, fica à vontade. Bom, em primeiro lugar, eu apenas gostaria de deixar claro que o que eu vou falar aqui não deve sair desta sala. Claro, doutor, pode confiar em mim. O senhor deve saber que o Dr. Fábio saiu de férias, não? Sei sim, ele mesmo me contou ontem. E os senhores ficaram aqui no escritório até mais tarde ontem, não é verdade? Ficamos, eu saí um pouquinho mais cedo, saí um pouquinho antes das 8. Ele ainda estava aqui, disse que precisava terminar algumas coisas por conta das férias. Eu me despedi e fui embora. Sei. O senhor notou alguma coisa diferente no comportamento do Dr. Fábio? Diferente, eu não diria. Ele estava bastante ansioso, até por conta das férias. Sei. Aconteceu alguma coisa? Veja bem, Dr. Matheus. Bom, o senhor já deve saber que já faz algum tempo que o meu casamento acabou. Mas na época, as brigas constantes com a Cláudia estavam me desgastando profundamente. Bom, o fato é que eu... Isso eu gostaria que você mantivesse de segredo. É que eu descobri que a minha mulher tinha um amante. Bom, a princípio eu tentei resolver de outra forma, mas depois que eu vi que o diálogo não estava mais levando a lugar nenhum, eu consegui um revólver calibre 38 com um promotor de justiça, amigo meu. Eu confesso que eu pensei por várias vezes, eu sonhei em pegá-los em flagrante e matá-los ambos. Preferi imaginar o cadáver da minha mulher do que ela nos braços de outro homem. Normal. O senhor compreende, não é, doutor Matheus? Claro, doutor. Compreendo sim. Mas eu descobri que o tal amante era um empresário riquíssimo. O que me fez pensar melhor? Terminei por não cometer nenhuma loucura e nós nos separamos. Sabe a decisão. O fato é que eu tinha nesta sala um revólver calibre 38. Mais especificamente neste pequeno armário. Um revólver calibre 38 com uma caixa de munição, mais ou menos umas 100 balas. E hoje, quando eu cheguei, hoje cedo, o armário estava vazio. O senhor está achando que pode ter sido o Fábio? Qual outra explicação o senhor teria? Ele foi o último a sair aqui do escritório ontem e eu fui o primeiro a chegar hoje. Realmente, doutor Júlio, deve ter sido o Fábio. A falta do revólver nem me importa muito. Pois eu não ia usá-lo, já que eu me separei da minha esposa. Meu medo é que o Fábio faça alguma besteira. Seja pego ao consumar o delito e depois descubram que o revólver em questão estava comigo. Realmente, doutor, eu tô bastante surpreso em imaginar que o Fábio... levou alguma coisa do senhor, ainda por cima, um revólver e essa munição toda. Matheus, será que você podia tentar falar com ele? Ver o que, que ele pretende com tudo isso? De repente, assim a gente consegue evitar até a morte de alguém. Claro, doutor. Eu vou fazer isso agora mesmo. Obrigado. Duda. Cancela as pesquisas que eu te pedi. Eu preciso que você entre em contato imediatamente, Dr. Fábio. Liga no celular, no residencial, encontra ele pra mim. Assim que você conseguir falar com ele, me transfira imediatamente no meu ramal. Tá? Ok. Com licença.
licença, doutor Júlio. Boa noite. Boa noite. O senhor quer que peça o seu jantar? Ah, quero sim, Daniela. Peça pra mim ali naquele árabe ali da frente. Eu quero um quibe cru, com bastante cebola e hortelã. Uma porção de charuto de folha de uva. Peça uma garrafa de vinho tinto seco. Português. Tá certo. Pode deixar que eu vou preparar a sala de reunião. Ótimo. Obrigado. Até mais. Boa noite. Eu que alimentava os sonhos de Novelle Vague, por minhas obras, não encontro quem pague. E assim vou sonhando com filmes de amor. Eu que crio histórias desde a tenra infância, noto entre a vida e a arte uma brutal distância. Espero, pois, a chegada do meu último metrô. Misterioso percorreu casa por casa da rua Duque de Caxias na madrugada de hoje, por volta das 3h30 da manhã. Matou todos que se encontravam dentro dos imóveis, inclusive duas crianças com um revólver de calibre 38. Depois incendiou uma casa, deu um tiro em si próprio e teve o corpo carbonizado com o fogo que provocara. A identificação do homem é impossível, pois não foi encontrada qualquer arcada dentária. Hoje eu durmo, nem que seja pra sempre. Para tal golpe não há razão. Sou vítima de rude açoite. A essa vida de imposição, prefiro o sono eterno da noite. Não tenhas medo, que não vou te fazer mal. Venho apenas mostrar-te como teu gosto é errado. Gostas daquilo que é belo e justo, da bondade, mas isso não há pelas bandas dessa vossa humanidade. Queres reconhecimento profundo? Sonhas com o público febril. Só terás poder no mundo com o bolso cheio do metal vil. Deixa de lado essa ridícula ilusão. Repudia as inúteis inspirações poéticas, pois só o dinheiro torna frenéticas as afinidades frágeis do coração. Não te importes com a aparência tétrica que carrego comigo por abnegação. Deixa-me tornar também frenética a batida triste de teu coração. Hoje, enquanto dirigia, vi algo estranho atrás de mim. Com medo, tentei fugir de sua proposta surreal.
Quando pensei estar livre da entidade do mal, senti meu carro saltar sobre a marginal e num poste sem luz. Um brinde a você, Dr. Júlio, grande homem. Imagine. Temos mesmo que brindar a você, Dr. Júlio, exímio advogado, professor, doutor, com diploma na Sorbonne. Não. Brinde a você, Júlio Fontes. Merda de marido! Deixou sua mulher ir embora com outro homem? Se nem sequer conseguir fazer um filho com ela. Idiota! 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 20 anos. Pensando só em trabalho. Como dizia aquele velho poema, dispensei os criados, fui embora a cozinheira. A garganta, má impressão de um grande nó. Não foi a gravata que me deixou de tal maneira. Mas por que, dali por diante, jantei só? Ugh.